5 formas infalíveis de identificar um mentiroso. O que pode ser mais intrigante do que uma história real de detetive na sua vida? Ler rostos, fazer suposições, encontrar a verdade. Ah, este é um jogo incrível a não ser, logicamente, que envolva algo sério. Porém, e se algumas dicas de detetive podem ser úteis para você descobrir quem são as pessoas ao seu redor? Não. Não é sobre mentiras estar em todo lugar, mas sobre a habilidade de descobrir uma mentira, fazendo você sentir como se tivesse superpoderes. Aqui vão 5 coisas que podem demonstrar que o seu interlocutor não está sendo sincero com você. Assista ao vídeo inteiro e, como bônus, vamos mostrar um método que funciona 99% das vezes para distinguir uma mentira da verdade. Pronto? 5. Mentirosos evitam falar de si mesmos. Não, sério, eles quase nunca falam de si mesmos. Certamente você deve se lembrar de uma das situações engraçadas da sua infância quando você quebrou a xícara favorita da sua mãe. O que a gente costumava dizer? Mãe, a sua xícara favorita está quebrada no chão da cozinha. Ótimo, ainda mais porque acabamos de evitar qualquer forma de punição. Sem vontade de lidar com suas responsabilidades? Acho que adultos ainda usam essa regra nas suas vidas. A verdade sobre a xícara deveria ser parecida com essa. Mamãe, sem querer, eu quebrei a sua xícara favorita. Me desculpe. O padrão comportamental funciona para todo mundo. Apenas tente notar se a pessoa em questão quer colocar a responsabilidade de algo nos poderes da natureza ou em outros objetos abstratos. 4. O discurso de um mentiroso é negativo. No todo, mentirosos podem ser pessoas negativas e pessimistas. Bom, o que as pessoas normalmente dizem se estão atrasadas para o trabalho ou uma reunião importante? Aposto que é algo parecido com isso. Desculpe, eu vou chegar atrasado. Este trânsito idiota está terrível e todos os motoristas que estão na fila não sabem como dirigir. Não é minha culpa. Você sabe por que eles xingam e culpam todo mundo, menos a si mesmos? É pura psicologia. Demonstrar atitudes negativas significa que, subconscientemente, eles se sentem culpados pela mentira. Quem diria? 3. As explicações de um mentiroso são as mais simples possíveis. O nosso cérebro está pronto para ser útil o tempo inteiro e também funciona para quando a gente vai enganar alguém. O que acontece é que mentirosos normalmente explicam tudo nos termos mais simples possíveis, porque o cérebro deles se recusa a pensar em uma mentira complicada. Julgamentos e avaliações são coisas complexas que são difíceis de serem calculadas. Um bom exemplo é falhar em um exame. A gente normalmente sabe que a prova é difícil porque não se preparou bem o suficiente. A mentira comum neste caso é: eu não sei porque eu falhei. Mas é muito mais simples de admitir que você não estudou o suficiente. 2. Um mentiroso usa expressões confusas. Apesar das explicações simples, mentirosos usam estruturas de frases complexas e intricadas, palavras desnecessárias e detalhes insignificantes, mas plausíveis para ajudá-los a preencher a sua fraude. Provavelmente, isso se explica no fato de eles não terem certeza se podem falar a verdade. Ou eles estão tentando esconder algo. Quem sabe? Preste atenção em estruturas de frases complexas e palavras desnecessárias. É assim que mentirosos se expõem no tribunal. Apenas imagine a situação quando um possível cúmplice do crime precisa provar um álibi. Se ele é culpado, ele vai ser defensivo, negativo e falar demais. Se ele não é, ele vai contar com prazer uma história sobre passar o tempo livre com a esposa e o cachorro. O seu interlocutor do dia a dia também vai se comportar do mesmo modo, apenas preste atenção. 1. Mentirosos usam detalhes demais em uma história simples. Peça a você mesmo para contar a história da última vez que você foi às compras. A gente tem certeza de que vai ser algo como: eu fui ao supermercado, comprei tudo o que precisava. Daí voltei para casa
e assisti ao meu seriado preferido até a meia-noite. Viu? Sem detalhes e excessos. A mesma situação simples com o mentiroso seria diferente. Com certeza ele saiu do apartamento, daí encontrou o vizinho Jim e eles conversaram por exatos 5 minutos. Então ele olhou para o outro lado da rua, viu um caminhão azul celeste. Alguém devia estar de mudança. No supermercado, na quadra seguinte, ele comprou 2 pacotes de pipoca e um saco de batatas. Enquanto voltava para casa, ele parou por 3 minutos para fumar. E enquanto fumava, viu a filha engraçada do vizinho chamada Gina. Em casa, ele cozinhou por 2 horas e então jantou, foi para a cama e dormiu. O mentiroso acha que detalhes fazem a história dele real, o que é errado. A gente não memoriza as nossas ações automáticas do dia a dia. Tem uma dica para esse ponto. Se você não tem certeza sobre a pessoa, peça que ela conte a história de novo desde o início. Se for mentira, ela vai ficar trancada em todos os seus detalhes imaginários em excesso. Apenas teste e compartilhe a sua experiência nos comentários abaixo. Vai ser interessante. E, finalmente, aqui vai a dica bônus que a gente prometeu. É tão simples quanto: os olhos da pessoa nunca mentem. Imagine que todas as dicas acima demonstram se a pessoa é sincera, mas você ainda não tem certeza. Isso pode acontecer. Então você não tem nada mais a fazer a não ser prestar atenção na reação dos olhos da pessoa. Falando cientificamente, quando a gente sabe que está contando mentiras, a gente se sente nervoso. Isso leva a um batimento cardíaco acelerado e pupilas dilatadas. Tudo o que você precisa é fazer uma pergunta que você quer que seja respondida e observar os olhos do seu interlocutor quando ele responde. Você vai ver tudo o que você quer. Por sinal, não apenas as pupilas podem entregar uma mentira. Tem também a inabilidade do seu interlocutor de olhar nos seus olhos. De qualquer forma, esperamos que essas informações sejam úteis e que ninguém nunca mais passará a perna em você. Compartilhe os seus pensamentos nos comentários abaixo e curta o vídeo. Ah, e não se esqueça de se inscrever para ficar por dentro de tudo que o incrível prepara para você.